Olha o Corinthians para definir! Gol! Aleluia! Do Corinthians! Aos 43 minutos, bonita jogada do Abuda. O passe para o Edson, que apareceu como centroavante. Na saída do goleiro, um tapa na bola de pé esquerdo. Acompanha de novo. Abuda gingou, tocou. Edson, pé esquerdo, bola para o fundo do gol. Esse é o Edson, jogando aqui pela ala esquerda nesse jogo. Limpou, pé direito, a bola desviou. Gol! Edson para o Corinthians! Vem pelo meio, Wilson, vem também chegando o Christian, mais atrás o Roger, aí o Edson na jogada individual! Gol! É de Edson, do Corinthians, no Pacaembu.